Desilusão. A mão que hoje lhe dá carinho, afagos de desejo e de amor, poderá, passado esse calor, colocar-lhe pedras no caminho. Se o afeto é irmão do rancor, assim como a rosa o é do espinho, um dia, é certo, ficará sozinho. Por companhia, terá sua dor. Abandonado, haverá o dia que a boca que o beija e acaricia far-lhe-á grave acusação. A boca que acusa é a boca que se beija. A mão que afaga é a mesma que apedreja, disse o poeta com razão. Mariano Correia Pérez.